E finalmente foi revelada a nova carta do Clash Royale. Qual será ela? Se liga só que eu vou mostrar pra vocês agora, aqui no canal Bruno Clash. Fala aí rapaziada, beleza? É o seguinte, hoje eu vim aqui pra trazer aquela informação top, aquela promoção maluca que vocês sempre gostam. É o seguinte, a promoção é do Google Play. Você compra e resgata um vale presente do Google Play, aquele gift card normal que a gente sempre gostou, tá? Você resgata o seu gift card acima de 30 reais e você ganha um 3 reais pra gastar em jogos como Clash Royale, como Brawl Stars, como Clash of Clans, o que você preferir, rapaziada. Você vai comprar o seu Pass Royale, nós sabemos aí que o seu Pass Royale custa R$18,90. Bom, pra você que tá participando da promoção, tudo isso daqui que você vai ganhar no PES Royale vai sair aí por apenas R$15,90. E você pode comprar os seus gift cards, assim como eu compro também, muito fácil, no PicPay, nas lojas americanas, nas farmácias Pague Menos e várias outras, como você tá vendo aqui, ó, no Carrefour, na Casas Bahia, no Ponto Frio, em diversos outros lugares. Pra saber a lista completa, você vai ver aqui na descrição, rapaziada. Dá uma olhada na descrição, o link tá aqui embaixo, tem todas as informações. Aproveita porque tá incrível, crédito extra, só que no Google Play. Então, se liga só. É, rapaziada, é isso, manos. Depois dessa dica maravilhosa pra vocês, essa promoção top demais do Google, eu vim aqui trazer pra vocês a grande novidade, a nova carta do Clash Royale. Sim, nós temos aqui ao lado, eu estou no TikTok, meus amigos. Isso mesmo, nós estamos aqui no TikTok, na página oficial do Clash Royale. Sim, o Clash Royale tem um TikTok. Isso mesmo, tem um TikTok, lançou hoje e já lançou daquele jeito, rapaziada. Tem um conteúdo apenas, e ele tá aqui. Vamos dar uma olhada juntos nesse conteúdo que postaram nesse TikTok do Clash Royale. Se liga só. Caraca, mano, vocês viram? Eu vou deixar rolando aqui em loop e vou dar uma pausada, ó. Aqui ele mostra coisas tipo de eletricidade, né? Tipo, dando aqueles choques, aquela explosão de eletricidade. E aí vamos ver aqui pedaço a pedaço o que acontece. Bom, vai seguindo. Aqui a gente vê os goblins. Lá ao fundo a gente vê uns picos de luz, né? E aqui a gente vê uma coisa muito interessante, que é como se fosse um medidor de energia, né? De eletricidade. E ele tá ali, ó, meio que parece que explodindo. Ficou doido já, ó. É muita energia, é muita eletricidade. Bom, outra coisa também que eu quero falar pra vocês, embaixo ali, vocês veem nas legendas ali, tá escrito Hello TikTok, né? A chegada do Clash Royale. E tem hashtag Clash Royale, hashtag Shocktober e hashtag Halloween. Shocktober, novamente, nós já conhecemos, é o outubro chocante, né? Outubro chocante, outubro de outubro e chocante. De eletricidade, né? De mago elétrico, por exemplo. Então, outubro chocante. E ao lado, Halloween. Faz todo sentido. Então, provavelmente vem neste Halloween, rapaziada. Bom, e nessa imagem aqui a gente vê uma coisa muito interessante. É, ele colocou essa nova tropa, nova carta, colocando luvas ali. Essa luva tem um negócio, parece um parafuso ali em cima. Mas é um negócio de ferro ali em cima. E parece aquelas luvas fortes que você vê. Que a galera meio que utiliza pra poder mexer com energia. Mais ou menos isso, quando você vê alguém no poste mexendo com energia, eles estão com luvas bem pesadas, eles colocam ali pra poder mexer e não ter problemas. Inclusive o corpo todo tá coberto, né? Aqui ele tá com essas luvas, ele coloca ali, ó, vamos ver ali. Coloca as luvas, e aí GG. E aí depois os goblins afastam e aparece essa criatura gigantesca. Que é isso, mano? Parece um ET, irmão. Parece um ET, ele tá ali, ó, com as mãos na cintura, e a gente vê que ele tá com as luvas, né, aquela parte da luva que vai pra fora, como a gente tinha visto agora há pouco. Agora, eu não entendi nada, porque ele parece ser grande, bem grande. Eu não sei se se é aqueles negócios, um pra cada lado, é a cabeça dele, ou se é algo atrás, nas costas dele, de repente uma máquina, e ele tá com a cabeça meio curva, e o negócio tá por cima assim, ó, nas costas, tá ligado? Tipo, como se fosse uma continuidade da mochila dele. Então a gente não sabe se ele tá fortão ali embaixo
meio que com a cabeça mais curta, porque a mochila é muito grande pra cima e pega aqueles dois negócios pra cima como se fosse dois negócios de raio, né? Para raio, parece, sabe aquele negócio de energia? É como se fosse bobinas de energia, como se fosse a Tesla. Sabe a Tesla? A ponta da Tesla? Como se fossem duas Teslas ali nas costas dele. Cara, muito interessante, não sei se é isso. Tô viajando nas ideias. Mas ó, deu uma pausa. Vamos ver de novo, eu vou tentar pausar na hora que clareia mais. Aqui a gente falou lá do negócio de energia, tem nas Teslas, tem bastante coisa. Os goblinzinhos olhando, o negócio de energia explodindo ali muito forte. E aí ele colocando a luva. E agora vamos ver se a gente consegue pausar aqui. Vamos ver, peraí, ai, passou. Realmente é muito difícil pausar ali o TikTok nesse momento, mas é a nova carta que virá no Clash Royale, no Shocktober, no Halloween, né? No Shocktober, no Halloween, pra gente aqui no Clash Royale. Então, detalhes revelados aí pela primeira vez aqui no Clash Royale, diretamente do TikTok, a nova plataforma aí do Clash Royale. Provavelmente eles devem lançar mais brincadeiras, mais coisas lá. Então é melhor a gente ficar ligado nisso, rapaziada. Muito top, não é? Bom, pra começar a brincadeira, a gente começou falando sobre promoção, sobre novidades. Mostramos a nova carta, agora vamos fazer o seguinte. Vamos jogar uma partida só com cartas chocantes, em homenagem ao Shocktober. Então, partiu. É isso, rapaziada, já estamos dentro do jogo, já estamos com o nosso deck. Olha que loucura, rapaziada. Spark, que solta aquele tiraço, né, de energia, de eletricidade. Tem também o Mago Elétrico, acho que é a mais, a cara da eletricidade no Clash Royale. O Dragão Elétrico, os Zaps, o Espelho, pra poder espelhar qualquer carta dessas. O Zap, o Relâmpago e a Tesla. Dá uma olhada na Tesla, que é aquilo que eu falei pra vocês, que é aquele negócio que pode estar saindo aqui de trás daquela carta, que pode ser aí algo muito grande, forte e com uma máquina nas costas, não sei, pode ser. Mas estamos aqui com o nosso deck chocante, nosso deck de Shocktober. No lugar do espelho, agora a gente vai ter, quando lançar a carta nova, vai ter um deck todinho de cartas chocantes no Clash Royale. Então bora lá, vamos testar aqui ao vivo, então partiu. É isso, rapaziada, pegamos o Kandere 93. Meu amigo, será que vai dar bom? Eu não sei, eu não sei. Vamos ver o que vai acontecer, mano. Vamos ver o que vai acontecer. A gente já vai ali, ó, tentando travar o quanto antes pra tentar se livrar do corredor, né? Bom, a gente tem a Tesla, isso é bom, né? Isso é bom. Vamos ver o que vai dar pra fazer, né? Eu tô tentando ver o que a gente consegue fazer de combos, né? Bom, travada vai dar bom. O Stuns tem bastante, né? Stuns tem bastante. Vamos dar um zapzão ali, de leve. E aí a gente... Ih, mano. Deixa eu dar uma travada aqui. Vamos botar aqui o Dragão Elétrico também, pra dar aquela travada, não ter problemas. Vamos lá, tem que travar logo ele, porque ele pode dar problemas ali. Vamos lá. Ai, nossa, boa. Tá. Não pegou na nossa torre, isso é muito bom. Vamos ver o que acontece. Se alguém travar o meu... Vamos lá, vamos dar um relâmpago. Só pra dar o dano também, porque eu... Ai, mano do céu. Na hora errada. Vamos tentar travar aqui. Meu amigo. Que chato, mano. Meu Deus do céu. Bom, mas vamos lá. Vamos tentar fazer a doideira. Vamos tentar fazer funcionar a Spark. O problema é que ele tem o famoso esqueletão. Mas nós temos o espelho, né? Vamos ver se vai funcionar, né? Já tô aqui com ligadaço. Vamos ver se a gente consegue usar nossas cartas. Vamos ver se vai funcionar isso daqui, hein? Bom, tá. A gente já bota o nosso Spark aqui desse lado. E a gente vai tentar travar ali. Ali já travamos. Já travamos, tranquilo. De boas. Vai tomando dano ali, tranquilo. Beleza. Vamos dar uma zapada ali, ó. Zapada. Boa. E aí a gente tá ali com o nosso Spark, mas ele vai travar aquele Spark lá facilmente. Beleza. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui de diferente, cara. Tá treta. Vou dizer pra vocês, não tá fácil não, hein. Mas o esqueletão dele vai me dar trabalho, né. Mas vamos ver. Bom, vamos descer Spark, mano. Vamos descer Spark pra caramba. Vamos ver o que vai dar. Vamos ver o que vai rolar aqui. Vamos tentar proteger ao máximo. Ver o que vai pegar. Vamos lá. Vou matar ali tudo. Já vamos ver ali se dá pra travar, beleza.
Beleza, beleza, não tem problema. Mais, mais eletricidade, mais doideira. E vamos ver o que acontece. Vamos tentar botar pra cima. Vamos ver o que acontecer ali agora, hein? Vamos lá, vai botar esqueletão, vai botar esqueletão. Certeza. Certeza. Vamos dar um relâmpago aqui de novo. Boa. Vamos ver se a gente consegue travar ali. Boa, boa. Boa, mano. Boa, boa, boa. Beleza, travamos. Travamos, tá difícil, não tá fácil não. Mas vamos que vamos, vamos ver o que vai fazer lá, hein. Será que ainda dá? Não sei não, hein. Será? Vamos lá, vamos botar a Spark Zona de novo. Vamos ver se vai dar certo isso aqui, hein. Tá travada. Beleza, acabamos com a Spark. Acabamos com a Spark. Boa. Beleza. Tá. Beleza. Vou botar aqui meu dragão elétrico. Vamos, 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 vamos. Boa. Deixa eu ver se vai dar, deixa eu ver se vai dar. Zap nele, zap nele. Zap nele, vamos, vamos, vamos. Mais, mais, mais. Acaba, acaba com ele, acaba com ele. Ah, não deu. Tá. Vamos botar aqui nossa amiga aqui. Vamos travar ela totalmente. Beleza, não passou. Vamos ter que jogar ali, ó. Utilizando o nosso relâmpago, né? Não tem jeito. Vamos ter que usar o nosso relâmpago. Beleza. Tá bom ali, vamos com tudo. Vamos lá, Sparkona de novo. Vou rodar meu relâmpago de novo, hein, rapaziada. Eu vou rodar meu relâmpago de novo. Não tem jeito. Vamos botar nossa Tesla aqui. Vamos ver se a gente consegue fazer bonito, hein. Já tô rodando tudo ali, ó. Ó, o Mago Elétrico, ele vai soltar o dele ali também. A gente dá uma travada. Opa, opa, boa, mano. Boa, boa, boa. Vamos lá, relâmpago de novo. Deixa eu ver se dá pra fazer. Tesla aqui de novo. E vamos lá, temos 15 segundos pra rodar o deck. Eu não sei se vai dar tempo não, vamos ver. Vamos ver, zapzão, zap na torre. Zap na torre, zap na torre de novo. Mais um, preciso de um relâmpago. Se der o relâmpago, nós ganha. Se der o relâmpago, nós ganha. Vamos, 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 vamos. Boa, ganhamos. Nossa, mano. Meu Deus do céu. Ganhamos. Ganhamos, ganhamos, ganhamos. Meu Deus do céu, ganhamos, ganhamos e ganhamos bonito. Ganhamos e ganhamos bonito, hein. Caraca, a Spark não bateu. Mas eu sabia que nós íamos ganhar no relâmpago. E foi, olha, no último segundo. No último segundo. Mas deu bom, rapaziada, é isso. Deu demais, deu bom demais. Conseguimos a vitória, dá uma olhada. Chegamos aí, ó, não foi cortado, foi uma partida. E deu bom com o nosso deck chocante, meus manos. Ó, dá um ligue. Que deck maluco, né, rapaziada? Eu sou doidão. Mas é isso, galera. Espero que você tenha curtido esse vídeo. Se você curtiu, já deixa o seu like. Comenta aí o que você tá achando dessa nova carta. Qual será o nome dela? Tem uma sugestão? Coloca o nome dela aqui embaixo, eu quero saber, beleza? Então é isso, manos. Tamo junto. É nóis. Um abraço. Falou. Fui. Ouvi dizer que quem curte e se inscreve se sai melhor nas batalhas. É, eu sou boato. Inscreva-se. Inscreva-se.